apresentar para vocês algumas ferramentas de roteamento de pad. Essa ferramenta aqui, para Samsung, particularmente, eu acho uma das melhores que fizeram até hoje aí, tá? Ela é mais forte realmente aí para Samsung. Essa ferramenta aí é a Bornel. Então, a Bornel aí, ela é uma excelente ferramenta. Infelizmente, nós, como profissionais, nós temos que adquirir uma, duas, três, quatro ferramentas, cinco, seis, sete, oito ferramentas. Por exemplo, essa ferramenta, ela não tem o bitmap, né? O roteamento de pad de um aparelho simples, que é o J500, o J5, né? Aí você vai lá na DZKJ, também não tem. Aí você vai lá na Wuxingji, também não tem. Qual é a ferramenta que tem o roteamento de pad do J500? ZXW. Aí você vai ter que ir lá e adquirir a ZXW. Então você vai ter que passar e adquirir uma, duas, três, quatro ferramentas, porque uma complementa a outra. Nenhuma tem um roteamento de pad de um aparelho, do outro não tem, do outro tem, do outro não tem, do outro tem. Então fica muito, muito, muito mais fácil. Nós temos aí realmente os roteamentos, o aparelho roteado, né, com os pads roteados, né, que facilita o nosso diagnóstico, né? Não, nada que o esquema não consiga, a gente não consiga resolver no esquema, né? Mas se a gente também tem uma ferramentazinha de roteamento de pad, ajuda. Então uma complementa a outra, uma tem esquema que a outra não tem, né? Uma aborda um aparelho que a outra não tem. Então assim, eu gosto muito, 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 muito dessa ferramenta, como gosto muito da Wuxingji, né? Para iPhone, a Wuxingji se destaca disparadamente, né? Mas gosto muito da interface da ZXW. E a DZKJ é a ferramenta meio prostituta, que tem um monte de aparelhozinho lá, um monte de lixinho lá, que a gente não tem nas outras ferramentas também. Então, eu gosto também muito da DZKJ, né? E aqui a gente tem, por exemplo, nessa ferramenta, não sei se vocês conhecem, eu também não estou aqui para vender ferramenta de ninguém. Não sou patrocinado de ferramenta de ninguém, né? Então, mas eu estou aqui como um usuário, como um técnico, né, mostrar para vocês aí as ferramentas que eu mais tenho utilizado aí, né? Que ela dá uma clareza, essa ferramenta principalmente, ela não é nada, ela só marca umas linhas vermelhas ali, linha amarela, linha laranja, mas dá um clareamento da nossa ideia muito grande, principalmente para quem está começando com esquema, para quem está começando a mexer na parte intermediária aí para avançado, é uma Pode super deixar. ferramenta, ok? Então temos aqui, ó, por exemplo, Xiaomi, vamos pegar o Xiaomi lá. Vou em hard Então, solution. Oi. para Android diz que ela é muito boa, né? Eu não comprei ainda a Bornell, mas pelo que eu estava vendo, Ela assim, para para Android Android diz que é top, né? ela tem muito forte Samsung, não é? Ela tem muito forte aí Samsung e tem muito forte aí Xiaomi. Né? Xiaomi, ele também é porreta no Xiaomi, né? Então aqui eu tenho, por exemplo, aqui o hard solution. Note 8 ou Note 8T? Note 8. Note 8. Então tem aqui, ó, hard solution do Note 8. Olha que bacana, não é? Nós temos aqui falhas de carga, charging, estou conseguindo ver aqui do lado esquerdo de vocês aí, ó. Charging, touchscreen, touch. Então nós temos aí uma falha de touch nesse aparelho, não é isso aí que você tem? Falha de touch nesse aparelho? Touch, né? Isso mesmo, touch. É uma ferramenta também que nos deixa preguiçoso, né? Deixa um pouquinho preguiçoso, mas na verdade a gente ganha tempo com essa ferramenta, né? E tempo na nossa bancada é dinheiro. Aqui, ó, tem todas as linhas responsáveis pelo touch, ó. Touchscreen interruption, touchscreen reset, touchscreen SPI. Então ele usa um protocolo SPI, não é? Então, tem todas essas cores aqui, essa legenda sobre o Touch. Então, vamos lá. Aqui já temos o quê? Linha vermelha é uma linha de alimentação. Então, esse pino 24 aqui, ele já é responsável pela alimentação aí do Touch, tá? Linha vermelha, vermelho é alimentação, é universal. E aqui, ó, nós temos todos os sinais, valores de resistência, tudinho aqui, ó. E para onde que vai? Tá, para onde que vai?
Então, a gente vai seguir, te dá um mapeamento aqui, ó, vai seguir, vai seguir, vai seguir. Beleza, a gente já sabe que vai tudo para o processador. Com exceção de quem? Da alimentação que vem do. Que vem do PMIC, ó. Com exceção da alimentação que vem lá do PMIC. Então, todo, ó, e qual a tensão que é aqui para esse touch, ó? 1,8. 1,8 volts. Tá. Então, tudo aqui responsável pelo touch. Ele não está falando para você assim, faça isso, faça aquilo outro, não é? Mas vamos lá, para melhorar, do lado esquerdo vocês estão vendo escrito aí dioda. Estão vendo aí dioda? Olha que ferramenta bacana. Vou abrir dioda. Isso aqui, ó, SAWA, Sunshine, que é o 17B, Zotac, Fluke, são os multímetros. São os multímetros que eles fizeram a condução reversa. E tem diferença de um multímetro para o outro. Um exemplo aqui. Vou pegar o SAWA, esse multímetro aqui, não é? Eles fizeram todo o mapeamento da placa usando esse multímetro. E depois eu vou abrir o Fluke e vocês vão ver que tem diferença de um valor para outro, acima de 20%, né? Então, isso aí pode não ocasionar um erro. Então, quando eu compro uma ferramenta dessa, assino uma ferramenta dessa de roteamento de pad, obrigatoriamente, estão vendo o multímetro aí no cantinho aí? Vou até ampliar aqui para vocês verem, ó, qual multímetro eles utilizaram. Eles usaram esse multímetro para poder fazer a medição, né? Eles usaram, na verdade, quatro multímetros, né? Então, por exemplo, vamos pegar lá o touch, né? Ó, LCD tem a parte do touch aqui, ó. Já tem todos os valores de referência, ó. Estão vendo aí? Zero Acho que ponto. três de bola, hein? Muito bom. Bacana, né? 488, 459, 488, 545, 548. Outra coisa, né? Se o protocolo é o mesmo, SPI, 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 os valores de referência têm que ser muito próximos um do outro. Muito próximos um do outro. Como o MIP. Então, se for o MIP lá, tem que ser. Se um MIP bater 380, o outro obrigatoriamente tem que bater 380, 381, 379, tem que bater muito próximo um do outro. Muito bom, né, professor, essa. Então, te dá uma clareza legal. Mas só que eles usaram qual multímetro? Eles usaram esse multímetro aqui. Então, vamos pegar ali a primeira linha. Vamos pegar o sinal do reset do touch. É, touchscreen reset. Nesse multímetro aqui, 459. Nesse multímetro aqui. Cadê o multímetro? Nesse multímetro aqui, 459 a linha de reset. Então, vou pegar agora lá o Fluke, o 101. O Fluke 101 é esse multímetro aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Esse é o Fluke 101. Então, é esse Fluquezinho aqui, ó. Então, eles usaram esse Fluke para medir o mesmo aparelho. E vamos lá no sinal de reset lá. Olha a diferença aí, ó. Alta, né? Um valor alto. Chega a ser superior lá a 20%, né? O que nos induz a quê? Ah, achei o defeito. E não é. É o multímetro, é o instrumento que você está utilizando para medir. Porque o cara usou uma ferramenta, o cara usou um multímetro para tirar os valores. Obrigatoriamente, o multímetro tem que ser o mesmo para você tirar aí um valor muito próximo, né? Então, sempre quando você adquire uma ferramenta dessa, eu aqui eu tenho um multímetro de cada ferramenta dessa. Eu tenho o Fluke, eu tenho o Sunshine, eu tenho o Minipa, né? E comprei esse agora aí da Saua também para poder ter aqui para comparar os valores. Porque sempre quando eu tenho um valor desse muito alterado, aí eu uso outro multímetro e verifico com outro multímetro usando na ferramenta se aquele multímetro que ele está usando lá,
Né? Por exemplo, ele está usando esse multímetro aqui, ele usou esse multímetro para criar a ferramenta dele todinho para mapear todos os aparelhos. Então, aí, eu sempre tento adquirir um multímetro que o cara utilizou lá. Aí eu tenho mais precisão, né? Esses valores que eu vou medir chegam muito mais próximos àqueles valores que estão na ferramenta do cara ali. Aí sim, eu tenho um diagnóstico mais preciso, né? Espero que tenham entendido aí. Então, ele tem uma diferença muito grande, mas olha só, os caras colocaram quatro, né? Quatro multímetros. E tem esse aqui que é de uso acessível a todo mundo aqui no Brasil. Não sei se está 200 alguma coisa, R$300, não sei qual o preço desse multímetro, né? Para vocês aqui. Mas é o Sunshine, o 17B. 17N, né? Desculpa, 17N. Aqui, ó. Esse aqui a galera tem aí, né? Então, aqui você vai conseguir obter esse mesmo valor de referência que está dizendo aqui, ó. Né? Ó. Tem alguma marca que remarca ele? Eu tenho o Ricari aqui, que é muito parecido com esse. Não é. Não remarca. Tem que adquirir o mesmo lá, chefe. Infelizmente. Na Banggood aqui, o Flux 101 está R$360, não está tão caro, não. Todos esses multímetros aí estão nessa faixa de 300 e poucos reais. Não tem necessidade de você comprar um Flux de R$2.000, né? Mas é importante que você compre o 101, compre o 117, compre o SAL, compre o que o cara falou que usou na ferramenta lá para mapear. Então, isso é muito importante. Tá? Muito importante porque faz toda a diferença. Ele dá muito próximo ao valor que você está medindo. Você já entra aí para fazer uma medição dessa com um multímetro que já é 5% de tolerância, né? Aí o cara fala, não, deu a diferença grande assim, porque é o cabo, porque é a bateria. Não é, cara, porque ele mediu com um instrumento, ele mediu com um multímetro e você está usando o outro, né? Ele é calibrado totalmente diferente, né? Aqui, para vocês terem ideia, nós fizemos um teste hoje com 4 multímetros, só para fazer a referência ao terra. Quando eu tenho uma malha que bipa, um capacitor que bipa dos dois lados, eu sempre tento buscar ali aquele capacitor ali, se esse capacitor está numa linha de baixa resistência ou não, né? Então, nós utilizamos aqui 4 multímetros. E, por incrível que pareça, nenhum deles bateu o valor igual. Um bateu 0,12, né? O outro bateu 0,01, 0,07, o outro bateu 0,010, o outro bateu 0,8. Então, cada multímetro bateu um valor diferente do terra. E no mesmo ponto, né? A distância da ponta do multímetro, eu coloquei, eu marquei, nós fizemos um xizinho de uma ponta à outra aqui, para colocar sempre no mesmo lugar. E até as resistências, até a resistência ao terra, até o GND, até o curto, simulando um curto no aparelho, no multímetro ali, ele deu um valor diferente um do outro, né? Cada multímetro deu o seu valor. E a gente também, eu faço esse teste aqui com os alunos aqui. Por exemplo, eu pego esse pino 1, vou medir com o multímetro da Ricari, vou medir com o multímetro da Fluke, vou medir com o multímetro da Incel, vou medir com o multímetro da Sunshine. Então, a gente faz essa medição aqui. E cada um dá um valor diferente de referência. Tem multímetros que, poxa, essa linha aí, por exemplo, dá 900, uma linha deu 600. Pô, cara, está 30% alterado. Ah, achei o defeito. Não é, é a questão do multímetro, do instrumento que você está utilizando aí. Então, é importantíssimo, além de você adquirir a ferramenta, não é? Você ter aí o mesmo multímetro que o cara fez para medição, né? Da condução reversa aí. Aí sim você vai ter uma precisão no seu diagnóstico, né? Então, o colega falou ali, ó, a gente tem essas situações aqui do Xiaomi, né? Já tem tudo, ó, tem os conectores todo mapeado, não tem CI, mas tem conector. Charge, campainha, conector da bateria, tudo mapeado com seus valores de referência, né? Nós temos aqui essa falha, nós temos a condição reversa de toda a placa e nós temos aqui os blocos. Ele, na verdade, ele separou meio que com os blocos, ó. Por exemplo, o bloco de carga, né? É interessante, é igual a, se eu pegar aqui e abrir o Samsung, se eu abrir Motorola, sobre uma pega de aparelho aqui, o bloco de carga vai ser muito tranquilo, ou seja, falhas de carga a gente não vai encontrar mais, não vai recusar mais. Então, o que acontece? Aqui nós temos o conector FPC,
do conector FPC que vem lá de baixo do, do dock de carga, né, passa pelo flex, e sempre, sempre, a tensão de 5 volts, ela está sempre na extremidade do conector. Sempre na extremidade. Ou está do lado direito, ou está do lado esquerdo. Nesse nosso caso aqui, ela está do lado esquerdo. No batente, ó, ela não está aqui dentro, não. Tá? Ela não está aqui dentro, não. Ela está aqui no batente, ó. No batente aqui, ó. Então, 5 volts chega aqui. Correto? Tem esse test point aqui, e com o flex conectado, eu consigo, com o flex conectado, verificar essa tensão de 5 volts. Se chega esses 5 volts com o conector de carga lá, com o cabo, o carregador conectado lá. Né? Então, entra 5 volts no OVP, vendo a entrada, entrada de 5 volts aqui do OVP, né? E sai os 5 volts do OVP para o circuito de carga. Então, vai lá de novo para o circuito de carga. Então, ele volta, ele vem aqui para o circuito de carga. Chega sempre 5 volts no circuito de carga. Então, a gente estava conversando lá no grupo, lá com o Fabiano. Lá. Então, obrigatoriamente, tem que chegar esses 5 volts no circuito de carga. Tem que chegar esses 5 volts. Com o cabo conectado lá, com o carregador conectado, tem que chegar. Eu posso já verificar direto nesse capacitor aqui se está chegando em 5 volts. Né? Aí, o que, que acontece? Entra 5 volts aqui, não é? Tem um conversor book aqui dentro, né? Tem um conversor book aqui dentro e vai alterar essa tensão de 5 volts para 4.2, 4.3 volts, correto? Passa pela bobina de carga, que é a bobina de chaveamento, né? A bobina switch de carga. Essa bobina agora aqui já nasce quem? Nasce a malha primária do aparelho. Então, a malha primária nasce aqui, nessa saída da bobina de carga. Tá? E essa corrente, essa tensão de 4.3 volts, 4.2 volts, retorna para o IFPMIC. Né? E aqui dentro tem um circuito de chaveamento, né, que vai chavear essa malha primária aqui para dentro. Né? Vai chavear para onde? Para a bateria. Para a VBAT. Se eu pegar um Samsung aqui, abrir um Samsung, é a mesma coisa. Ó, vai lá para o conector da... O fio das unhas voltou. Foi lá? Né? Voltou. Vai lá para o conector da bateria. Ó, VBAT aqui, ó, chegando no conector da bateria. Parte positiva da bateria aqui. Né? Então, esse aqui é um exemplo de um circuito de carga de um Xiaomi. Né? Eu posso vir aqui agora, por exemplo, esse é o Xiaomi Note 8 que o colega falou aí. Né? E posso vir aqui, ó. Posso vir aqui, pá, e vou pegar aqui Samsung. Vou pegar um A307. A30S, não é isso? Então, vamos abrir aqui o A30S, ó, que é o A307, e vamos verificar como funciona o circuito de carga no A30S. Ó. Aqui está o conector FPC, chega o flex aqui, chegou por onde? Ó? Agora não está mais do lado esquerdo, está do lado direito os 5 volts. Chegando no batente dos 5 volts aqui do conector FPC, correto? Chega aqui, vai para onde? Ó? Pá, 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 pá. Chega aqui. Chega, qual circuito é esse aqui? Um OVP. Então, chega 5 volts no OVP, obrigatoriamente tem que sair 5 volts no OVP e alimenta quem? O IFPMIC. É a mesma coisa. Tem um conversor book aqui dentro que vai pegar a tensão de 5 volts, vai reduzir para 4.2, né, ou 4.3, vai mandar para esse pad aqui, esse pad vai sair lá os 4.3, aqui é a bobina de chaveamento, que é a bobina de carga, né? E o que, que vai acontecer? Ó, aqui só faltou fazer o quê? O desenhozinho daqui para cá. E faltou o cara, eles fazerem o desenho aqui. Ó. Mas esse cara aqui, ó, malha primária, ó,
Só que agora ele não deu o nome de VPH Power, ele deu o nome de PMCs Power, né? Mas, então, aqui é a malha primária e a mesma coisa. Retorna aqui para dentro do IFPMIC, chaveia com a bateria, né? Passa por esse resistor aqui e morre lá no conector da bateria. Semelhança com o Xiaomi? Idêntico, né? Só mudou o lado esquerdo, lá, não é isso? Esquerdo e direito de 5 volts. Se eu pegar aqui um Motorola, a mesma coisa. Se eu pegar um LG, basicamente vai ser quase a mesma coisa, né? Então não muda muito. Se eu pegar quase todos os Samsungs aí, a arquitetura é a mesma. Se eu pegar quase todos os Xiaomis aí, a arquitetura vai ser a mesma, tá? Motorola também tem muita coisa igual aí. Então, o circuito de carga é basicamente a mesma coisa em qualquer aparelho. Não tem muita diferença. A ferramenta só está te mostrando um monte de linha. Cabe aí o professor ensinar uma maneira legal para vocês. Só que aqui, né, por exemplo, lá eu estou com uma falha de... Deixa eu ver se eu acho aqui. Off aqui. As tensões. Professor Vinícius, são as tensões principais do aparelho, né? Tem que ter todas as tensões para o aparelho ligar. Não, aqui tem muita tensão que não é necessária para que o aparelho ligue, mas eu tenho todas as tensões no aparelho aqui, ó. Olha que bacana, ó. Galera, desliga o microfone, por favor, aí tá atrapalhando, fica fazendo zoada aqui. Estão vendo aí, ó? Então, as tensões para alimentar a memória, tá vendo? Para alimentar quem que é o CP? Processador de chamada. FEM é Front End Módulo, né? O módulo de rádio frequência lá. Então, isso aqui não precisa para o aparelho ligar, para funcionar. Ele funciona sem rádio frequência lá. Flash, não preciso de tensão de flash agora. Ó, tensão de CPU, eu preciso dessa tensão de CPU. Então, ele tem todas as tensões aqui, ó. Muita tensãozinha mapeada já para a gente aqui, ó. Então, é interessante, é uma ferramenta bacana. Ó, aqui, acho que está no bloco de rádio frequência, memória também, ó. Tem muita coisa bacaninha aqui nessa ferramenta que se destaca. Né? Olha lá, ó, 5 volts do OVP chegando, tá vendo? A saída da bateria, ó, tem que ter os 4,2 volts, 4,3 volts. Não tem um monte de componente bagunçado aí na placa. É, meteram fogo nele aqui. Nesse cara aqui, ó, nesse A307, ele não usou quatro multímetros para poder reparar. Por isso que eu comprei o multímetro que ele usou, que foi aquele primeiro lá, o SAL, ele usou em todos os aparelhos que estão mapeados aqui, ele usou aquele primeiro. Pode ser que amanhã depois ele pegue essa placa de novo, mede lá nos outros três multímetros e apresente para a gente aí. Tá? Mas então, por isso que me fez eu comprar o outro multímetro lá que ele usou como base desse projeto aí. Então, nós temos aí, ó, câmera traseira, sei do Wi-Fi, vai ter todas as ligações ali do Wi-Fi. Né? Então, é uma ferramenta que, particularmente, eu gosto muito dela. Não estou puxando para uma ou para outra. Né? Para iPhone, eu gosto da Vuxingi. Para Android, eu gosto aí dessa ferramenta aqui. Então, aqui nós temos aqui, ó, o Wi-Fi, a parte de rádio, a parte de antena, que é essa parte laranja. Aí vai ter a parte de alimentação, ó, as tensões de alimentação todinha que tem que ter aqui, ó. De rádio frequência para o Wi-Fi funcionar. Então, tem muita coisa bacaninha aqui, que a gente pode explorar nessa ferramenta. Além disso, ela tem aqui, ó, não é de todos, mas ela tem também um bocado. A gente estava na guia de Rádio Solution. Agora a gente vai entrar na guia de Bitmap, que são aqueles... o roteamento de pad, né? Os roteamentos de pad. Então... Por exemplo, eu tenho aqui no Samsung, né? E vamos escolher o Samsung Series. Vamos ver se a gente acha esse do A305, A307. Vamos verificar aqui o que ele tem, ó. Ele não tem o A307, ele só tem essa gama aqui da linha A desse aparelho. O bitmap desse aparelho, tá vendo?
Ele tem lá do A107, que é o A10S, não é isso? A205, que é o A20, A305, que é o A30, não é? E assim ele tem alguns outros modelos aqui. Não tem toda a linha A. Aí sim, eu vou lá na DZKJ, né, e verifico o que, que tem de diferente lá da DZKJ para ele, né? Então vamos voltar lá, vamos lá na DZKJ, vamos na linha, no layout, ó, que é o bitmap da placa, né? São os pontos de roteamento da placa, e vamos procurar também a linha A, né? Ah, ele tem mais coisa aqui do que o... Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Um tem 15. A DZKJ tem 15 na linha A. Né? Então, a DZKJ aí guarda esse número, ele tem 15. E esse cara aqui tem quantos na linha A? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É isso mesmo? 15, né? 15 também. Mas pode ser que aqui tenha um e lá não tenha outro. Por exemplo, ó, o A8, aqui não tem. A gente não viu o A8, aqui não tem o A8. Lá na DZKJ tem o A8. Estão vendo aí? Ó, lá na DZKJ tem o A8, aqui não tem. Ó. Tá vendo ali? Ó, o que que tem ali? Não achamos, ali não, aqui, na Bornell não tem o A8. Certo? Agora vamos lá na DZKJ. Vamos na DZKJ de novo. Cadê a DZKJ aqui? Vamos na DZKJ. Vai aparecer já a DZKJ para vocês aí, ó. Apareceu a DZKJ aí para vocês? Apareceu aí, ó. Olha lá. Ó. Nós temos aqui o A8, ó, tá vendo? A8 Plus. Só que tá errado, né? A8 Plus não é o A730, né? É o A730, tá certo. Ó. A8 Plus, ó. Nós temos aqui, ó, o A8 Plus, lá não tem o A8. Não é? Então tem uma diferençazinha de um para o outro, né? Que a gente vai somando aqui, vai somando ali, né? Então, uma ferramenta complementa a outra. Essas ferramentas são importantes? São ferramentas como se fosse um ferro de solda, como se fosse uma câmera térmica, né? Como se fosse aí uma estação de ar um pouco melhorada, porque é uma ferramenta que te ajuda a tomada de decisão. Então, fica mais fácil de você reparar a placa aí. Não sou contra, não, tá, pessoal? Porque eu tenho que ser raiz, usar esquema a full? Não é assim, não. Você tem ferramenta para nos facilitar. Para nos facilitar, usemos a ferramenta. E aqui nós temos a parte de esquema. Já aqui, já botou de malandragem um LGzinho, né? Tem os esquemazinhos de LG, né? Não são todos aí, mas tem aí, ó, K20, um M310, tem umas coisinhas aqui diferenciadas aqui, né? Pouca coisa de LG, LG escasso mesmo de esquemático, né? Tem bastante coisa de Motorola, eles botaram bastante esquemático de Motorola aqui, né? Faço bastante uso disso aqui também, né? Temos aí, ó, diversos esquemas de Motorola, né? Quando a gente abre aqui, a gente tem aí, por incrível que pareça, né, uma ferramenta bacana, né? Roteamento de pad, por exemplo, roteamento de pad da Motorola. Qual ferramenta que é a melhor roteamento de pad da Motorola? Vou abrir lá ela para vocês agora. Motorola. Quantos Motorolas tem mapeados aqui, ó? De pad, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Motorolas mapeados de roteamento de pad. Se eu pegar lá agora a DZKJ, verificar lá quantos Motorolas temos lá. Quantos Motorolas temos lá? Nem sei se tem Motorola aqui nela. Ó, roteamento de pad. Ó. Motorola PCB. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 também. Correto? Agora, a ferramenta que é broca,
em Motorola, eu acho bacaninha ela, né? Já que eu uso ela para iPhone, né? É a Vuxingi. A Vuxingi, ela tem uma potenciazinha legal de Motorola, né? Ela tem bastante coisa mapeada de Motorola também. Então, nos ajuda. Ela tem até CPU de Motorola, né? A Vuxingi, ela é forte, é uma ferramenta forte em CPU, mas ela também é forte aí em roteamento de pad, de iPhone, né? E hard solution na área de iPhone, né? Então, quem quer se especializar em iPhone, eu aí aconselho usar a Vuxingi, né? A ferramenta aí, Motorola. Aí a gente vai fazer o diferente, né? Aqui, ó, tá vendo? Tem um monte de Motorola. Tá mostrando que tem 19 Motorolas aí. A gente vai abrir aqui, ó. Nós temos que achar isso aqui, ó. Single layer. Se tem um single layer, ele tem o roteamento de pad. Então, ele tá mostrando aqui, ó, Motoseries. Ele tem aqui, ó, do 1 ao 19. Então, vamos ver. Quando eu abro ele aqui, ó, na lateral, na guia lateral, ele tem que estar lá, o single layer. Se ele tem lá, single layer access PWG, significa que ele tem o roteamento de pad. Então, ele tem o roteamento de pad C Plus, beleza. É, vamos ver do Moto E2. Ele tem o single layer do Moto E2. É, vamos ver o Moto E4. Ele tem, ó, no Moto E4 Plus, ele não tem single layer. Né? Ele não tem roteamento de pad. Ele só vai ter lá a foto da placa e o mapa de resistência dos conectores. Né? E o Moto E4 XT15, ó, ele tem o single layer. O E5... ele não tem o roteamento de pad. G3, ele tem o roteamento de pad. O G4, ele não tem. O G4 X1626, ele não tem o roteamento de pad. G4 Play, ele tem roteamento de pad. G4 Plus, ele tem roteamento de pad. G5, ele tem roteamento de pad. G5S, não tem roteamento de pad. G5S Plus, ele tem o roteamento de pad. G6, que é o XT1925, ele não tem roteamento de pad, ele só tem aí a foto da placa e o mapa de resistência, o valor de condição reversa. O 14, que é o G6 Play, ele tem single layer. Né? O Moto G6 Plus, ele não tem single layer. O X2, ele tem o single layer. Né? O Z Play, ele não tem o single layer. O Z2, ele tem o single layer, ou seja, ele tem roteamento de pad. Né? O Moto E4 do outro lá, ele tem o roteamento de pad. Então, ali, ele tem mais roteamento de pad que os outros aparelhos. Né? E ele tem, além do roteamento de pad, eu vou pegar esse primeiro aqui, ó, ele tem lá multicamadas, então ele raspou multicamadas do C Plus aqui. Então, você consegue fazer, buscar sinais de referência na terceira camada, na quarta camada da placa, igual é feito em iPhone. Né? Aquilo que eu quero reforçar e frisar para vocês é realmente a questão da gente ter uma ferramenta que complementa a outra. Se me perguntarem assim, qual é a melhor? Pô, a melhor é ter todas elas, né? Então, a gente tem aqui, ó, igual é mapeado lá, ó, dos iPhones. Ó. Então, por exemplo, eu clico aqui, nesse cara aqui, ó, ele está na camada A, só que aqui não está ainda completão. Ó. Vê se tem alguma coisa aqui, ó. Não, tá roxo. Tem que estar roxinho. E a camada roxa é essa daqui. Ficou vermelhinho ali. Camada verde. Aqui, beleza. Aqui, ó. Ó, cliquei aqui, ele tá onde? Essa malha aqui da MIP. Né? Ela tá na camada 2 e na camada 4 da placa. Ó. Quando eu clico aqui, ó. Olha lá, ó, o rebitezinho, ó. O rebitezinho vem para cá, tem um pedacinho de trilha e já vai para outro rebite, para ligar para qual camada? Para a camada 4. Ó. E a camada 4 sai de lá do aquele outro rebitezinho e vai lá para onde? Certamente vai para CPU. Né? Aqui, certamente, deve ter a CPU aqui. Então, ele tem essa possibilidade também de reparo em camadas. Ó. Bacana. Né? As outras ferramentas aí não tem. Então, uma ferramenta, infelizmente, né? Queria eu comprar uma ferramenta só que me desse todas essas opções, mas não tem, né? Cada ferramenta dessa se destacou aí em frisar qualquer coisa que ele gosta, né? Roteamento de multicamadas, de processador, né? Há outras mais, layout board,
né? Outras mais esquemático, outras mais bitmap da placa. Então, cada uma complementa a outra. Estou sendo até redundante e repetitivo, justamente para frisar para vocês que não adianta eu ter só uma ferramenta dessa. Ah, hoje eu vou começar só com uma, né? Beleza, começa com uma, mas vai lá, compra outra. Vocês têm que investir em ferramenta, além de conhecimento, né? E esses roteamentos de pad são ferramentas. É como se você tivesse um bom ferro de solda na sua bancada. Ou seja, que você é como se tivesse o quê? Um cara que está diminuindo o seu tempo para poder mexer na placa, para poder analisar a placa, né? Para quem nunca mexeu, cara, numa placa, o cara vem aqui, faz isso aqui, ó. Pô, arrebentou esse pad aqui do conector do conector de carga. Aí ele já, você clica no pino, no conector que está arrebentado, eu falo com o cara, pô, clica no pad que arrebentou, que a ferramenta vai te mostrar, quando ela acender vermelhinho, significa que você pode fazer o jumper daqui até aqui. Você pode interligar, sempre quando tiver vermelho, é porque essa malha, essa trilha, ela está conectada. Então, você pode fazer um jumper daqui para cá. Quando eu mostro isso para um cara que faz só conector de carga, e é o básico ali do conector de carga ali, não faz muita coisa, o cara fica encantado. Por quê? Realmente é uma ferramenta que nos facilita e muito, né? Igual ali, está aqui. Ó. Ah, esse padzinho aqui arrebentou. Pô, já vem aqui, ó. Ah, eu posso tirar do test point, eu posso tirar desses capacitores aqui e trazer para cá. Super tranquilo, fica muito mais fácil do que eu ir lá no esquema, abrir o esquema, seguir aquela linha todinha lá. É um processo realmente um pouco complexo, né?